Ora então, malta, sejam bem-vindos aqui à Kiai. Estamos aí para fechar o meu aniversário. Temos aí o Ângelo, o André, sou eu, o David e o Marco. Hoje a noite é por nossa conta, fiquem connosco. Aê! Aê! Grande 22 de dezembro, esta data vai ficar marcada para sempre, és grande. Hoje estamos aqui para dar os parabéns ao Vitor M. E sim, Vitor M, muitos parabéns!